sai da mixaria e você só reclamando. De que a coisa está preta e que nunca ficou branca, tudo por enganação. Pode até ser, mas eu não quero saber. Não aguento exploração. Então, patrão, qual é? Pode ir passando a minha grana. Qual é? Pode ir passando a minha grana. O meu salário nunca sai da mixaria e você só reclamando. Oh, de que a coisa está preta e que nunca ficou branca, tudo por enganação. Pode até ser, mas eu não quero saber. Atrasado, escuto só reclamação.